a 2. Início da rodada. Bomba adquirida. Vou botar um mijão, velho. Você tem... Dois vai ficar na base. Relaxa. Isso aí. Deixa nós ir trabalhando aqui na alta aqui. Deixa eu ver se tem plástico. Granada! Tô com o pai em cima. Tem uma ligação. Quero plat. Tem uma embora. Deu ligação aí, cara. Bomba derrubada. Você tá assim não, mano. Eles estão na liga. Pega demais. Pula, pula aí, tenta tomar o plant. Pega o plant, knife. Olha o tempo. Chupa, caralho! 9K! 9K!